Esses são os meus agregados. Essa foi a nossa música Busca. E agora a gente vai tocar mais uma música do nosso repertório de composições próprias, O Alvo. Thank you.
Bom, gente, então, né? Como eu disse, sou Isabe. E antes de anunciar a próxima música, é oportuno dizer, se puder, fique em casa. Se tiver que sair, usa máscara. Eu não estou usando agora para cantar, né? Mas usa máscara, usa o álcool em gel, mantenha o distanciamento, só para a gente poder terminar logo esse período de pandemia e tudo mais. Vai dar certo. E eu disse que é oportuno porque o nome da minha próxima música, eu juro que eu fiz há muito tempo, foi composto em 2014. Infelizes Mascarados. Para vocês que estão de máscara aqui agora. Brincadeira. Lembranças são demais. Esquecer não
esquecer, não sou capaz. Esquecer, não sou capaz. Yeah. Ok, vamos então para a nossa segunda, nossa terceira música, perdão. Terceira não, quarta música. A quarta música não é uma composição minha, mas é especial demais, não só para mim, como para os meus agregados. E eu tenho certeza que para vocês também, para muita gente. Eu gosto de dizer que essa música tem a minha idade, mesmo que ela revele. Fugaz! Fugaz, música de Marina Lima, composta em 1984. Vamos lá, para a nossa versãozinha dessa música incrível, Fugaz. Thank you.
show. E ano é meu. Agora eu tenho um imenso prazer de apresentar a nossa mais nova canção. Essa canção foi composta por Ian Nehmer e rearranjada, letrada por mim, rearranjada pelos meninos todos, letrada por mim, chama Tarô, exclusivo agora para todos vocês. Thank you.
essa foi Tarô. Pela primeira vez neste planeta. Mentira, que a gente tocou no ensaio, óbvio. Vamos lá, quando a gente compôs, né? Queridos, nossa próxima música. Também composição nossa. Poesia. Escreve.